Jade, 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 pera, por favor. Eu preciso muito da sua ajuda. Por favor. Você é muito cara de pau. Desculpa aparecer assim, Jade. Encontrei sua mãe no mercado esses dias e eu falei pra ela que eu não queria saber de você. Ela não te contou? Falou. Falou assim. E mesmo assim você tem a cara de pau de aparecer na minha porta. O que você quer de mim depois de todos esses anos, Débora? Rodrigo morreu. Quando aconteceu? Tem 2 semanas. Um acidente de carro. Eu sinto muito. A gente ia casar. Quando? Eu não sei. Era mais uma ideia do que um plano. Mas a gente ia. Ele era um príncipe. Tá mais pra carruagem, né? Só foi morar com ele porque era um jeito de ir embora pra cidade grande. Eu lembro desse dia. Tava indo passar as férias na casa da minha avó. Você teve febre de saudades. Meu Deus. Eu nem sabia que essa foto da minha festa de 15 anos existia. A gente já tava na pista. Deve ter sido um pouco antes do nosso primeiro beijo. Um pouco antes de você sair correndo feito um bichinho assustado? O que você queria que eu fizesse? Você era minha melhor amiga e você me beijando assim. Do nada. Além do mais, eu te recompensei te pedindo em namoro. Quase um ano depois disso. Você odiava a ligação da minha família com bruxaria e necromancia. Mesmo assim, usou isso para me escrever uma cartinha cafona. Eu achei que você nem lembrava mais disso. A carta dizia: você me ensinou a lei tríplice. Tudo aquilo que fizer nessa vida retornará a você multiplicado por 3. Aquele dia, disse que estava apaixonada por mim. Desde então, tenho te amado 3 vezes mais. É claro que eu lembro. Tem como esquecer como a gente é bobo e brega quando é adolescente? Você ainda não me respondeu. O que você quer de mim depois de todo esse tempo? Eu vim pelo seu dom. Eu preciso que você ressuscite o Rodrigo. Olha, eu sei que
Eu sei que eu não fui justa com você quando eu fui embora da cidade sem me despedir e nem dar tchau. Não, não. Você foi embora porque você não sabia lidar com quem eu era. E agora, depois de todo esse tempo, vem atrás de mim por um dos processos mais difíceis e sagrados do meu povo? Não, Débora. Desculpa o incômodo. Foi bom te ver de novo. A culpa foi minha. Pela morte do Rodrigo, a culpa foi minha. A gente teve uma briga muito, muito feia. E aí ele arrumou as malas. E aí ele falou que ele ia embora. E aí ele pegou o carro. Você quer o Rodrigo de volta? Porque você ainda gosta dele? Ou você quer acabar com a culpa? Eu só quero acabar com a dor. Não sei de onde que ela vem. Acho que eu entendo. Quando você foi embora, parecia que eu tava de luto. Era como... como se você tivesse morrido. Depois, parecia que quem tinha morrido era eu. Me perdoa. Já perdoei. Caralho, o que foi, Débora? O que foi? Você tá doida? O que foi? Eu tive um pesadelo. Desculpa. Pode pesadelo, Débora. Você tá bem? Uhum. Você tá se sentindo normal? Não tem nada de diferente? Porra, Débora, a única coisa estranha que tem aqui é o teu comportamento, né? Você se lembra
de uma briga que a gente teve há 2 semanas. Que você falou que você ia embora. Débora, que briga. Quando que eu falei que eu ia embora? Meu Deus do céu, Débora. Primeiro aquele ataque que você teve de madrugada, aquela coisa de maluco. Agora você fica aí 7 horas da manhã com esse interrogatório, meu. Puta que pariu. Sabe do que você tá precisando? Você tá precisando se tratar. Porra. Talvez você devesse começar a trancar o seu portão. Eu vim passar uns dias na casa da minha mãe pra reorganizar a vida. Eu acabei de chegar na cidade, mas eu vim direto da rodoviária pra cá. Por quê? Aconteceu alguma coisa? Eu preciso te ver e conversar com você. Eu posso entrar?